Por que não vendemos algumas marcas de lente? No dia a dia de nossa ótica, é normal vir clientes com orçamentos de outras empresas, ou uma indicação médica, ou algum amigo que usa uma marca específica de uma lente, ou até mesmo uma pesquisa na internet sobre os produtos. Hoje na internet a gente tem várias indicações, várias informações, mas nem tudo nós trabalhamos em nossa empresa. Aí a pessoa vem até a nossa empresa, vai fazer orçamento, a gente vai conversar e a gente fala, não, essa marca nós não trabalhamos. E eu queria falar para vocês hoje os 5 motivos que nós levamos a não trabalhar com certas marcas de lentes. Eu não decidi sozinho, veio acontecendo naturalmente na nossa empresa. E com isso, a gente selecionou 5 itens que são primordiais para nós trabalharmos com alguma marca de lente em nossa empresa. Eu sou Eduardo Ortolan, responsável técnico pela Ótica Curitiba. 1. Qualidade. Hoje no mercado, o marketing é fortíssimo. Não importa o marketing tão forte que seja o nome, mas se não tiver qualidade, não se enquadra dentro do portfólio de lentes da nossa empresa. 2. Garantia. É primordial garantia. Se a empresa não tiver uma boa garantia, não entra no nosso portfólio. Se a empresa for burocrática ou engessada para fazer a troca, nós não colocamos no portfólio. As empresas que nós trabalhamos hoje, nós trabalhamos com o descritivo da garantia e quando você compra o produto, nós informamos bem certinho. E, em geral, todas as empresas que nós trabalhamos hoje no portfólio de lentes da Ótica Curitiba estão com um padrão de qualidade e de garantia bem legal. 3. Entrega. O nosso portfólio de produtos são fornecidos por 3 laboratórios que vêm do Rio de Janeiro, São Paulo e Curitiba. E o prazo médio de entrega é de 7 dias úteis. Isso para falando de lentes surfaçadas ou com tratamentos antirreflexos específicos. Fora de laboratórios que não entregam dentro desse prazo de médio de 7 dias úteis, tem evitado de fazer parte do nosso portfólio. 4. Ética. Hoje, tem lá grandes laboratórios que trabalham somente com comissão, esquecendo da qualidade e do produto. Deixam de ser éticos, porque quem paga a conta no final são nossos clientes. Eu evito trabalhar com laboratórios que só pagam comissão e por indicação. Então, os produtos que estão dentro do nosso portfólio têm uma certa ética, onde nosso cliente final não é prejudicado por isso. 5 e último, mas não menos importante, é o valor do produto. É importante que tenha um preço justo de qualidade para o nosso cliente. Gostou dessas informações? Que legal! Então compartilhe com seus amigos. Nós estamos em 2 endereços em Cascavel. Ótica Curitiba, na Rio Grande do Sul, 928, esquina com a Carlos Carvalho, e Ótica Curitiba do Calçadão, ao lado do Riachuelo. Valeu, até mais!